E aí galera, Tom Games Brasil aqui para trazer um vídeo que vocês me pedem muito, que é mostrando as minhas skins e o carro vai passar aqui agora. É só abrir live e fazer vídeo que começa. Bom, ó, galera, vou começar aqui, ó, pelo um dos estilos que eu mais gosto, da Ravenna. Ela veio na temporada passada. Eu gostei muito da skin dela, achei ela muito bonita, de verdade. Deixa eu ver se eu tenho variação dela. Eu tenho uma variação dela. Que não faz tanta diferença assim. Eu prefiro a original, que é a preta mesmo. Aqui a gente tem a do Ninja, que eu ganhei recentemente. Opa, vamos aqui. Que eu ganhei recentemente. Ele a gente tem quatro estilos. Tem o comum. Aqui nós temos ele como a máscara no. A máscara azul, né? Aqui ele tá com. Tá tudo preto. E essa aqui, qual a diferença desses dois estilos, gente? Bom, se alguém souber a diferença desses dois estilos aí. A capa! A capa! Ah, é a capa! Olha lá, olha lá. Esse aqui é o reativo, né? Que você vai dando tiro e acontece alguma coisa. Eu sou muito burro, eu sei. Aqui a gente tem a da Lara Croft. A gente tem a da versão de 2013, que é esse excelente jogo. Essa aqui, que é a da versão Anniversary, que foi um remake que fizeram dos jogos do PS2, do PS1. E esse aqui é a skin do PS1, que é até que tá bonita, nem tá tão quadradona assim, hein? Tá bonitona também. Temos aqui a do Loki, que foi dado no recentemente no clube do Fortnite, para quem tem um clube. Esse aqui não tem estilo para editar. Aqui a gente tem o nosso querido Mandaloriano, que foi quando saiu os filmes do a série Mandalorian, né? Ele entrou no Fortnite e eu não completei ele porque foi bem quando eu comecei a jogar Fortnite. Então não tenho ele completo. Acho que falta pouca coisa. Aqui a gente tem a Algoz do Pináculo, uma skin muito legal também. A gente tem duas versões dela, a normal e a cromo. Eu gosto mais do normal. É engraçado, eu gosto mais das versões normais das skins. Aqui a gente tem o Joey, que é dessa temporada agora, que eu detesto. Ele tem duas vertentes dele. Que eu tenho por enquanto, né? Essa aqui é a normal. E essa aqui que é o Arenito, né? Que o uniforme dele basicamente troca de cor apenas. Mais nada. Esse aqui é a pior skin já feita no planeta Terra. A skin do Quimera. A skin do Quimera a gente pode editar, deixar como a gente quiser esse infeliz. Mas não importa. Se você conseguir se criar aqui, você é feio pra caramba. Sua mãe mentiu pra você. Essa aqui a gente pode editar do jeito que a gente quiser. Ele tem várias tonalidades, vários estilos de roupinha. Mas é pra mim a skin mais inútil. Eu quase não vejo ninguém usando ela. A competição só pra deixar ele mais feio mesmo. Aqui a gente tem o Predador também. Predador e o Mandalorian, galera, foi quando eu comecei a jogar mesmo. A temporada que eu comecei a jogar era Clistinho. E eu acabei pegando o Predador também. Muito legal a skin dele. Temos o Haas, que é muito legal também, eu gosto muito. Esse daqui é um dos que eu gosto das variações dele. O Mestre das Runas. E essa aqui que é a Cromo. As Cromo prateado eu não gosto não. Mas essa aqui é muito legal, esse Mestre das Runas. Temos aqui o nosso querido Agente Jones, que foi dado no começo dessa temporada que nós estamos agora. Eu tenho a versão dele comum, salto 15, salto 23, salto 31, salto 42 e tem uma bloqueada ainda, que é o 76. Aqui a gente. Isso aqui, ó, Atacante Nebulosa, ele foi dado pela PSN. Então, quem tinha PS Plus no mês que ele foi ofertado, pôde pegar ela. Então, essa daqui é exclusiva para PlayStation. Aqui a gente tem o Cocó. Cocó é gente boa pra caramba, tem os dois estilos dele. Esse estilo horrível de geleia, que alguém achou que seria legal, mas eu acho uma porcaria! Muito feinho. Prefiro ele o cocôzão ali. Aqui a gente tem a Doutora Sloane, que é ali, né? Eu falo que a skin dali, ó. Ó que bonitinha. Essa primeira. Tem a de listras. E tem essa aqui que é o uniforme de combate. Muito legal. E a gente tem as variações dos cabelos dela também. Que esse é o comum, né? A cabeça com óculos. Esse aqui é o rabo de cavalo. Ó que da hora. Na verdade é uma bandana que ela coloca, né? O pessoal não sabe a diferença de uma bandana pro rabo de cavalo. Ok. E a gente tem a óculos escuro, que é basicamente a rabo de cavalo com óculos escuro, mas é muito legal, gostei muito dessa skin.
Temos agora o Gugimon, que todo mundo fala que é uma parceria. Eu, de verdade, acho bem feio esse estilo dele. Os dois estilos, eu não gosto muito da skin dele não, pra falar a verdade. Temos aqui a Maeve, também muito legal, essa aqui é da temporada Primal. O pessoal tá mandando convite ali. Eu tenho algumas variações dela. Ela me lembra muito, muito a Eloy, não sei porquê. Mas ela me lembra a Eloy do Horizon Zero Dawn. Temos os cabelos também, ó, porque a gente pode... O reativo, eu não sei como funciona essa skin dela reativa de verdade. Mas temos diferenças aqui. E temos a cauda reativa. Que a cauda é o que, gente? É a tanguinha dela. Eles não sabem dar nome para as coisas. O pessoal da época é meio bobo. Ah, melhor skin de todas. Panqueco. Panquecão, ó. Temos o panqueco sem nome. Legal que tem um melzinho caindo da cabeça dele. Temos o panqueco herói solitário. É meio... A skin dele é meio mexicana, né? Eu acho da hora isso. Aqui a gente tem os feitos sombrios, que aqui é bem mais dark. E o melhor, que é o bigodão. O panquecão tá aí, galera. Não esquece de... Ó, galera, tem que deixar o like pro panquecão, hein, ó. O panquecão merece, hein. O panquecão merece um like de vocês, hein. Like, galera, se inscreve. Aqui a gente tem a Rizzi. Se eu não me engano, foi da última temporada ela. Se eu não estou enganado. Ou é dessa, nem sei mais. Podem ver que eu mal uso ela, não gosto, acho feia. Aqui a gente tem o Rick, que entrou nessa temporada também, que você tem que zerar o passe pra tê-lo. Eu ainda não tenho nenhuma variação dele. Tô perto de conseguir a querida verde lá. Esse aqui foi o traje que eu tô usando recentemente, que foi dado lá pra quem tem o clube, né, do Fortnite, o mês de agosto. É a nossa querida Sky Verão. Muito legal. Eu tô usando o set inteiro dela agora. Aqui a gente tem a Sunny, que eu gosto muito também da skin dela. A Sunny também é dessa temporada agora, aquela roqueirinha. Aqui ela já tá virando meio emo. E aqui ela... Ninguém sabe o que aconteceu com ela. Ela tomou um chá de abacate congelado e ficou desse jeito aí. Aqui a gente tem a Tarana. A Tarana também era da temporada passada. E cara, ó, olha isso que da hora. É muito legal, velho. Lembra muito o Horizon Zero Dawn também, a skin dela. Lembra demais, é muito legal. E eu tenho uma variação dela também, cromo, que é muito feia. Eu não consigo gostar dessas variações, que eles só pintam uma pessoa e já era. Eu acho meio zoadinho. Tá acabando. Agora a gente tem o Zig, né? Que é dessa temporada também. E eu tenho algumas variações dele. Confesso que eu não gosto muito da skin dele, não. Sei lá. Eu acho ela bem esquisita. Ok, ele é um marciano, robô, não sei das quantas, mas sei lá. Não tenho vontade de jogar com ele, não. Aqui a gente tem mais um, que foi dado também pela PlayStation, né? Pela PSN. Só quem tem a PSN pode ter esse. Então quando você vê o cara com esse aqui, você sabe que ele joga no PlayStation. Olha lá. Muito legalzinho. Não é das melhores, mas tá aí. Temos a Comandante Escarlate. Gostei muito da skin dela também. Não tenho variações dela. Essa também eu comprei, essa skin. Não é de passe. Foi comprada com os V-Bucks. Galera, não esquece de usar o código TOGAMES BRASIL, hein, pra comprar. Que vocês ajudam bastante o canal também. Aproveita que a gente tem a parceria com a Epic. E vocês podem estar ajudando assim o canal. Comprei recentemente também a nossa querida Dominadora do Deserto. Gostei muito da skin dela. Eu acho muito legal legais as skins femininas do Fortnite. E eu acho muito legal a dela, gostei bastante. E por último a gente tem aqui o Jones Náufrago. Gostei muito da skin dele, é muito engraçada. Joguei bastante quando eu comprei. E ele tem um marzinho de... Por favor, galera, deixa o like. Deixa o like pra eu comprar pão. E é isso aí, galera. Vocês andaram um pouquinho aqui pelo meu vestiário. É o que eu tenho por enquanto. Vamos ver. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, galera. 27 skins aí. Eu já tenho desde que eu comecei esse ano a levar a sério o Fortnite. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um vídeo um pouco mais curto, mais rápido, direto ao ponto. E mostrando pra vocês um pouco das minhas skins. Beleza, galera? Falou! Fui!